Estamos, minha gente, no município de Canapi. Canapi fica no alto sertão de Alagoas. E eu vim aqui a mando do companheiro, amigo Daniel Chico Lira. Ele que mora na cidade de Rio Claro, em São Paulo. E disse, mano, vá um dia, rapaz, lá no Canapi e vá na banca do meu pai. O nome do meu pai é Damião do Churrasquinho. Aí, rapaz, nós vamos falar com o Damião. Só que ele não tá sabendo de nada, né? Vamos ver se a gente consegue falar com o Damião para que ele possa mandar um abraço para o filho, Daniel, que mora em Rio Claro, São Paulo. Vamos lá. Ok, minha gente. O pessoal por aqui trabalhando. A banca aqui de biscoito, rapaz. Tudo bom, garoto? Tudo bem? Como é que tá você? Tudo bom? Você é o? Cláudio. É aqui de Canapi? Tapera. Tapera. Ah, e você da feira aqui, né? Isso. Todas as quartas você vem? Vem. Há quanto tempo nessa luta? Tem quase um ano já. Quase um ano? Aí aqui mesmo já tem mais já. E tá vendendo bem? Vai sempre dar uma caída, uma levantada. Estamos indo, né? Faz parte, né? É. E quanto tá o biscoito? Tá R$1, qualquer pacote. Esse aqui também? Isso. R$1. A broinha. Ah, rapaz, ó. É, aqui tem todo, não é, ó? Biscoitinho. Entre 15 a 20 tipos. Ah, 20 tipos de biscoito, né, rapaz? Muito bem. Um abraço pra você, desejo boas vendas, tá? Bora. Você também. Valeu, por aqui outro companheiro. Esse companheiro aqui de Canapi, né? É. Tá tudo bem você? Tá bom, graças a Deus. E tá vendendo bem? Tá bem. Devagar, mas tá devagar. Continua vendendo, né? Diminuiu as vendas? Pouquinho. Pouquinho, né? É, pouquinho. Mas vai melhorar, com fé em Cristo. Vai melhorar, com fé em Deus. Vai. Fé em Deus melhora. Aí seu nome é? É Pituta. É o Pituta. É. Tá bom, Pituta. Um abraço pra você, viu? Ah, fique com Deus. Obrigado. O Zé do Biscoito. Cadê o pessoal do queijo? Ô, Zé do Biscoito. Mora aqui. Ó, pessoal, aqui é a feira livre do município de Canapi. Só que o Damião, rapaz, o Damião de Espetinho não se encontra hoje, segundo informações aqui das pessoas. Mas nós vamos ver se localiza ele, vamos lá. Que amanhã ele tá bonzinho. Mas você tá tudo bem, né? Tá bem, graças a Deus. Ah, muito bem, rapaz. Aqui é o Canapi. É o Damião? É. Tudo bem. Eu tô procurando aqui, rapaz, a mando de Daniel. Daniel, ele mora em Rio Claro. Aí eu procurando saber família dele aqui. Tem família Daniel aqui? Tem. É Daniel Chico Lira. Tu conhece? Não, não é Daniel Chico Lira, não. Daniel de Rio Claro? Daniel é meu filho. Olha. Então acertemos. Acertou, não foi? Foi, acertou. Tá vendo? E você vende espetinho? Vende espetinho na cidade ali. Eu procurei, ele disse, olha, mano. Vá lá, rapaz, uma hora em Canapi. Quem tá pra dentro? Então acertei a tua casa aqui. É, Daniel Lira da Silva é meu filho. Quem tá pra dentro? Vamos entrar, dê licença aqui. Aí, Daniel, que a gente é da Rádio Tapera FM, do YouTube, e ele é uma das pessoas que acompanha, entendeu? A rádio, acompanha o nosso trabalho. Aí disse, mano, vá lá, rapaz. Diga ele, então o senhor pode olhar aqui nesse celular aqui na frente e mandar um abraço pra ele que ele vai te ver na hora. Daniel? É. É verdade mesmo? É verdade. É verdade. Daniel, eu te amo, meu filho. Você, nós, a família aqui, nós amamos você, viu? Ele tava falando, você, rapaz... Você é o locutor da rádio lá? Da rádio, ele acompanha, meu amigo, acompanha há muito tempo. Uhum. O nosso trabalho. Você, ele é meu filho, Rio Claro. Daniel de Rio Claro. Verdade. E ele tá com uma saudade danada, rapaz. Pois é, nós estamos com saudade dele também, no caso, né? Saudade. Nós, a família toda e os irmãos... Tá pronto, se tiver os irmãos aí, pode chamar pra mandar um alô pra ele, que ele vai ver na hora. A família. É. Ô, Fato. Fátima é a mãe? É a mãe. Fátima é minha esposa. Pois ele acompanha direto, rapaz. Já. É a dona Fátima, é? É, sim. Dona Fátima é a mãe do Daniel, né? Daniel, ele fala comigo direto. Aí disse, mano, um dia que você foi em Canapi, vai lá, rapaz, que eu quero ver meu pessoal, que eu tô com uma saudade danada. A senhora pode mandar um abraço pra ele, que ele vai estar te vendo. Ah, meu filho, que prazer ver esse povo aqui falando de você. Amanhã tá com muita saudade, viu? Deus te abençoe sempre, pelo filho maravilhoso que você é. Obrigada. Muito bem. Boa sorte para a senhora, tá? Obrigada. Aqui é a netinha. Tudo bem?
Tudo? Certo. Manda um abraço aí para o seu... Bernardo. É o Bernardo. É o Daniel. E o Bernardo, filho dele. É, sim. Um abraço, Bernardo. E tudo bem? Tá bom. Tá certo. É, eu desejo boa sorte, viu, para vocês. Felicidades. Em nome do Daniel, né, que ele está em Rio Claro, e a gente deseja boa sorte para ele também. Então, muito obrigado pela atenção e boa sorte para vocês. Então, obrigado também, viu? Tá. Tchau. Tchau. Tá, tchau, tchau. Tchau, tchau, valeu. Valeu. Obrigado. Ok, minha gente, missão cumprida. Estivemos na residência dos pais do companheiro Daniel. Daniel, que está em Rio Claro, São Paulo. E nós estamos aqui na feira. Na feira livre do município de Canapi. E você, tudo bem? Tudo bem. Como é que está você? Está tudo em paz? Tudo em paz. Graças a Deus. Está vendendo o quê? Vendendo verdura. Cadê as verduras? Vamos mostrar aqui. Vamos mostrar aqui a verdura. Quanto está o tomate? Está de R$3. R$3 o quilo? É, R$3. Certo. E aqui a cebola? Vamos para aqui. Cebola está R$3. A cenoura está quanto? R$3. R$3. É. A cebola também, esse pacotão é, aqui. É mesmo, rapaz? É. E tá vendendo bem? Mais ou menos, patrão. Vendinha fraca. Tá fraca? Tá. Rapaz, então não tá bom não. O negócio. Essa feira tá fraca, não tá vendendo. E aqui é o quê? Quebra-queixo. Quebra-queixo, é? É. Vai querer um pouquinho de quebra? Vou querer. Ô, Eduardo, Eduardo tá aqui comigo. Eduardo, quer um quebra-queixo? É bom, quebra-queixo é bom. É bom, é bom. É bom. Tira. E hein? Oi? E me diga uma coisa. Corta aí um pedaço de quebra-queixo pra gente aqui. Pessoal diz que faz mal comer doce, dá diabetes. E primeiro dá diabetes. Tá dando diabetes hoje por quê, né? É. Corta aí um pedaço aí de quebra-queixo. Aí você aqui de Canapi? Sou Tapera. Ah, Tapera, né? É. Olha, Eduardo, coloca aí no papel pra gente levar. Não é? Vai, Eduardo, aqui, ó. Quebra-queixo da hora, rapaz, de garvinho. Aê. Quanto custa isso aí? Assim é R$2. R$2, né? É. Pronto, bota aí. R$2. Chique. É, aí, ó, coloca aí. Valeu. Tem que pagar. Pra não se ver, ó. Caprichado, viu, patrão? Tá caprichado aí? Tá. Pronto, daí. Olha. Certo? Obrigado, viu? Valeu. Olha, Eduardo, vamos levar aqui. Ei, e as vendas diminuíram? As vendas estão fracas, viu, patrão? Fraca? É. Você atribui a quem, rapaz, essa situação toda? Das feiras do Brasil, ter dado essa fracassada? É assim em todo canto, hein, patrão? Todo canto, né? É. Tá bom, valeu, um abraço, viu? Boas vendas pra vocês aí. Obrigado. Tchau.